Thank you.
Ah, no, come on, my friend. Ya fue
usar o corpo perfeito. Cai da culo, perfeito. Não vamos. Vai só, câmera mostrar o perfeito. Não vamos. Somos aqui. Vamos até a blama. Não vamos. Só demais. Não vamos. Só sei. Não vamos. Só sou. Não vamos. Ganha. Não vamos. Vamos comer. Não vamos. Vai na mais. Não vamos. Não vem mais. Não vamos. I'm gonna go.
تهلاو خرافي لا تنقلاو قول خرافي تا خرافي تا لا تهلاو لاو لاو مال باقا لاو